Então, sempre que eu chego aqui, eu já controlo a bola, porque eu consigo ter o domínio do quadril. Então, ele não consegue rolar, eu consigo travar e, tipo, dar o meu tempo para a posição. Então, se eu quero pegar as costas, eu controlo o quadril dele para poder abrir espaço. Quando eu sinto que eu estou pronta para pegar as costas, é que eu libero um pouco a pressão para poder deixar ele rolar. E isso às vezes até é bom, tipo, porque eu fico meio que fintando, enganando ele. Eu dou uma puxadinha, aí ele acha, ah, vou brigar aqui. E na verdade é o que eu quero para criar o momento de pegar as costas. Então, vamos começar fazendo isso aqui, ó. Dominei a gola, tá aqui do lado. Se eu puxar o quadril do Gabriel aqui, eu não vou conseguir botar ele no chão, porque a minha perna tá bloqueando. Então, quando eu vier, eu vou bloquear o joelho, uma mão vai no joelho aqui, e eu vou dar uma passada pro lado. Só uma saidinha aqui para criar espaço, que é onde eu vou jogar o quadril dele. E eu vou trazer o quadril dele aqui de lado. Agora, quando ele for voltar o quadril, eu fico travando ele aqui, ele vai querer voltar, porque não vai querer deixar eu ganhar a passagem ou brigar aqui para montar. Então, quando ele começar a brigar para voltar, ele vai abrir um espaço aqui, ó, que é exatamente onde meu pé vai entrar. Sempre entra com o pé e não com o joelho. Igual aqui o sit-to a gente faz, é a mesma coisa, é o meu pé que vai entrar. Quando meu pé entrar, a minha mão já vai no seat belt. Então eu fico brigando aqui. Quando ele for, eu brigo aqui e já volto. Com essa mão travando aqui, aí eu já troco pra cá. Porque essa mão aqui já vai entrar na gola. A mão que tava aqui, abre aqui e eu já vou começar a atacar. Ele já vai cair do lado certo. Então eu tô aqui. Vou começar a brigar aqui primeiro. Travo o joelho e agora eu abro o espaço pra onde o quadril dele vai cair aqui do lado. Então eu só dou uma jogadinha. Sempre o meu ombro vai ficar fazendo pressão aqui, que é pra ele não levantar o quadril também pra frente, pra ele querer começar a brigar pra virar de frente. Porque o que ele quer? O Gabriel vai começar a levantar aqui e querer virar de frente pra mim. Então eu vou manter a bola, meu cotovelo fica aqui na linha do quadril e o meu ombro fica pesando aqui, botando pressão. Agora eu bloqueio o joelho dele pra sair, porque se eu não bloquear o joelho, ele vai fazer isso. E aí eu não consigo trazer ele. Então primeiro eu tô bloqueando aqui com o meu joelho e com a minha mão. Agora o meu joelho sai, eu vou trazer só o quadril, continuo bloqueando o joelho pra ele não abrir. Quando ele quiser voltar, às vezes eu até dou uma bloqueada aqui no cotovelo, se eu ver que eu não vou ganhar espaço. Eu bloqueio o cotovelo dele e deixo ele voltar. Quando ele volta, eu venho com o pé. E já giro. Já ajeitando aqui a gola pra pegar a finalização. Beleza? Vamos fazer essa primeira aí. Um, dois, três.